Oi, tudo bem contigo? Eu me chamo Lucas Queiroz, sou coach vocal e esse é um vídeo de React. Vem comigo. Hoje vamos analisar o episódio 2 dos Jovens Talentos. Semana passada tivemos o episódio 1 e hoje a gente vai analisar o episódio seguinte. Tô animado! Então, sem mais delongas, vamos pro vídeo. O primeiro é o Lucas Paiva. Olha que legal, né? Ele já começa o meu combustível. Um melismazinho aqui, ó. Lucas, o que é melisma? É uma sequência com muitas notas. Então ele já começa a música com essa sequência. Pra continuar, parece que faltou um pouquinho a respiração ali. Ele inspirou, mas faltou ar e aí ele cortou de uma vez. Jesus é a calmaria. Tá vendo? Foi um detalhezinho. Eu vou fazer bastante observações durante o vídeo. E aí o intuito não é denegrir, não é falar mal do candidato, da pessoa que está cantando. O objetivo é você melhorar a tua percepção musical, certo? O aconchego dos meus dias. Nossa, olha que bonito. O aconchego dos... Nossa, muito bonito. O meu alicerce pra não desistir. Nossa, que bonito. Que timbre bonito. Muito boa a articulação dele. Não tá sendo fácil aqui. Olha, ele vem, não, firme, forte. Ele começou mais suave, né, com uma voz mais leve e tal. Aqui ele desceu, colocou um peso. Mas eu tenho que seguir. Tá tão complicado, pai. Eu confesso, eu tô cansado e não quero mais. Olha que frase longa, né? Longa, legal, bacana. Eita! Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa. Nem que for me arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo. Percebe como que essa música é difícil? Tem frases super longas, poucos lugares pra respirar. E não sai mais. Este é um novo... Aí a gente tem uma propaganda. Vamos esperar passar a propaganda. Pô, legal, hein? Timbre bonito, uma música difícil com frases bem longas. Ele colocou alguns melismas ali no início, bem bacana. És o meu alívio, tudo que eu preciso vem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. E tem essa questão também de ter muitas palavras a música. Muitas palavras. Ele tá mandando bem? Tô curtindo. Que voz, hein? Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. Tu és o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Caraca, que bacana. Ó, eu vou precisar ficar parando para não pegar direito de aviso autoral. Só por isso que eu tô parando, mas nossa, que vontade de parar, de não parar, né? Você vai escutando, ouvindo. Pra onde eu irei, se o que eu preciso só encontro em ti. Ó, uma mudança de oitava, né? Em ti, né? Sai da nota grave e vai para uma nota aguda.
muita precisão. Ó, o Caio também gostou. Tá tão complicado, pai. Eu confesso, eu tô cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa, nem que for me arrastando, eu não. E aí eles vêm com mais massa, com mais peso, nessa repetição um pouco mais forte, mais imponente. Muita técnica vocal, muita informação vocal. Volto pra trás, fica aqui comigo e não sai mais. Opa, teve uma quebrinha ali? E comigo e não sai mais. Ó, teve uma quebrinha ali. Pode ser proposital ou pode não ser. Vamos ouvir de novo. Fica aqui comigo e não sai mais. Mas eu acho que foi proposital essa quebrinha. És o meu alívio, tudo que eu preciso vem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. E tem essa questão deles estarem bem pertinho, né, do júri, né? O júri tá ali do lado, é uma pressão a mais. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. Tu és o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. E a articulação dele, ó, grande. Se eu não desisti, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei se o que eu preciso só me encontro em ti? Tu és o meu. Aí ele suaviza de novo. Olha como ele coloca volume, intensidade, depois ele suaviza. Tu és o meu alívio. És o meu alívio. Ó, ele termina com grave, ó. Parabéns, que voz, que técnica. Nossa, tem grave, tem agudo, tem melismo, tem nota reta, tem frase longa. Que bacana, muito legal. Ó, bom, hein? Começamos bem. Começamos bem o episódio de hoje. Vamos para o próximo. A próxima é... Eles vão falar dos candidatos, vão emitir as opiniões, o Raul também vai falar um pouquinho. Vamos ver quem é a próxima. A gente tem outra propaganda. Vou tirar essa propagandazinha aqui. Pular. A ideia desse vídeo é ser com o mínimo de corte possível. Vamos ver o nome dela. Emily Souza. Então a próxima é a Emily. Vamos ver o que a Emily vai cantar. Here comes a wave meant to wash me away. Uou, ela vai cantar Speechless. A tide that has taken me under. Ó, ficou grave pra ela aqui o início, hein? Essa é uma música com muita extensão vocal, ou seja, pega notas muito graves e notas muito agudas. Então a escolha do tom é muito importante nessa música. E o tom ficou bem grave para ela aqui no início. Percebe que a voz dela tá bem soprosa, não tem muito volume, muita intensidade. Tá um pouco apagada a voz. Agora vai subir, vamos ver como é que ela vai sair nessa região mais média. Percebe que aqui subiu a música um pouquinho, a voz dela já ficou um pouco mais cheia.
Ó o A dela, dá, certo? Em vez de dá, grande. Que ela quase chega na nota. Mas ela tem uma voz suave, delicada, muito bonita. Mas aqui ela pode estar um pouco nervosa. Então a articulação dela tá pequenininha e ela optou por uma interpretação mais delicada, mais suave, pelo menos nessa primeira parte da música. Vamos ver agora o que ela vai fazer. Ó, e no final ela incorporou é ótimo, né? Na verdade, ela encorpou um pouco a voz. Nem sei se essa palavra existe. Então, no final, ela colocou um pouco mais de potência e de peso. Ela vem com mais intensidade. Ó, aqui a voz dela brilha bastante. Então aqui com mais peso, com mais energia, numa região mais médio grave, a voz dela surge. Aí ela aumentou a articulação. Aí a gente vai pensar, pô, Lucas, só o que mudou da primeira parte para a segunda é a intensidade. Na primeira ela tava mais soprosa, mais levinha, e agora tá mais firme. Muda tudo. Muda tudo, muda os ajustes, muda as interações aqui dentro, muda tudo. Então, aquele primeiro ajuste estava um pouco mais frouxo, a afinação estava um pouco baixa, pouca articulação. Aqui não, aqui ela vem com intensidade e tudo encaixa. Olha como bonito o I dela, ó, vou voltar. Então é muito normal a voz funcionar mais com um ajuste do que com outro ajuste. É super normal. Então o ponto forte dela é a voz mais pressurizada, mais potente, mais cheia. Funciona muito mais, ela afina melhor, ela articula melhor, o som sai mais completo, digamos assim. E ela atinge melhor as notas também. Eita, que ela dá uma deslizadinha. Que é normal também, acontece. Aquela laringe dela tá subindo um pouquinho. O que acontece? Ela tá colocando um pouco de pressão demais. E aí o que acontece? O som sai um pouco apertado. Aí ela recupera. Ó, percebe que aqui ela tá pressurizada, mas não tá apertado demais. O que acontece? Se você aperta demais, você estrangula, fica tenso. Se você coloca a pressão suficiente, fica potente, cheio, forte. Agora, se você coloca demais, passa do ponto, soa um pouquinho gritado, um pouco tenso. Ó, aqui, ó.
Aí aqui, ó, aqui já soa, aqui, no começo soa um pouco apertado, aqui, ó. Vou voltar mais. Aqui é um pouquinho apertado. Agora ela vai relaxar um pouquinho mais e vai soar potente, ó. Aqui ela ajustou certinho, botou a pressão certinho e aí sai forte e potente, cheio. Isso é um detalhe aqui dentro, um pouquinho de pressão a mais ou a menos que encaixa, fica forte e cheio, ou encaixa, fica tenso. Aí ela mandou bem. Foi. Oh, aí aqui ela vai. Aquela transição que foi um pouquinho... Outra propaganda. Aquela transição que foi um pouquinho difícil de fazer, mas logo depois ela recuperou e foi com tudo. Terminou muito bem a música. Então essa segunda parte foi boa. Então vamos seguir. Quem é o próximo ou a próxima? Esses aqui foram candidatos novos. Agora a gente vai ver quem se classificou da semana passada. A Lizzy. Stay this way. Caraca. Ela escolheu Never Enough. Uma música muito difícil. Grave, hein? Muito grave. Tanto que a voz dela some aqui nos graves, hein? Uma outra candidata que escolheu uma música muito grave e depois essa música vai ficar bem aguda. Então vamos ver como é que ela vai desenrolar isso aqui. I can't let this moment end. You sit of a dream in me, getting it loud. Então você percebe que tá bem grave pra ela. A voz dela quase some, ela tá com o microfone aqui, ó, pertinho da boca. Mas é isso. Mas achei que ficou bonito. Achei que ficou... O grave dela é bonito. Take my hand, we'll share this with me. Aqui ela saiu um pouquinho, deixa eu ver. My hand, Aqui, ó. we'll share this with me. 'Cause darling, without you, all this time É que ela entra melhor na música. thousands spotlights, all the stars we steal from the sky will never be. Ela faz uma passagem. Aquele começo estava muito grave para ela, muito difícil de encaixar, que tá no limite. Aqui ela tem um pouco mais de respiro, porque aqui a voz dela funciona melhor. Enough, never be enough. The stars of gold, there's just too little. These hands could hold the world, but it all will never be enough. Nossa, essa passagem. Nossa, muito bonita a passagem dela. Never be enough for me. Never, never. Então ela escolheu fazer uma passagem de uma voz de peito para uma voz de cabeça mais marcada. Então você escuta bem essa passagem. Ela é uma escolha interpretativa. Percebe que esse neva tá mais ou menos ali na mesma região e ela faz mais misto, mais
desconectado do que ela tinha feito a frase anterior, exatamente para criar essa textura. Então antes eu tinha uma passagem, eu escutava voz de peito e voz de cabeça, agora eu escuto mais voz mista. Então é toda uma construção, ela pensou nessa interpretação. Olha que legal. Então, tudo é pensado. Ela começou com uma passagem da voz de peito para a voz de cabeça, aí ela fez uma voz mista, agora ela vem com um belting, que é aquela voz mista pressurizada, potente, forte, cheia. Tudo muito pensado. E olha a boca dela. Não falta, não sobra nada, é cravado, cravado. All the shine of thousands spotlights, all the stars we steal from night sky will never be enough, never be enough. The stars of E a música não volta para aquele início super grave, ela já volta para uma região mais médio, que a voz dela já funciona melhor. still little. This hands could hold the rail, but it'll never be enough. Ó, também longa a frase, hein? Hold the rail, but it'll never be enough. Never be enough. Oh, que legal! Olha que desenho bonito! Ela vai subindo, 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 muito bonito. Vamos vídeo. Never be enough. Olha, ela fez um desenho próprio, então ela colocou um pouco da interpretação, escolhas melódicas, escolhas de melodias que ela fez aqui. Interessante, que ela traz a personalidade dela para a música. Olha essa nota cravada, hein? Vamos ver como é que ela vai terminar a música, né? Geralmente essa música tem uma nota longa. Vamos ver. Uau! Quanta técnica vocal! Quanta técnica! No começo ali ela deu uma sacrificada no começo, que estava realmente muito grave para ela, mas o restante da música só vitória, show de bola. O restante da música ela foi muito bem. Só aquele iniciozinho que estava realmente muito grave, a voz dela deu uma sumida. Vamos para a Melissa Esteves. O que a Melissa vai cantar hoje? Olá! Vamos ver o que a Melissa vai cantar hoje. A gente tem... Vamos para o anúncio. Se você rasgar os céus, Ela já começa um pouco debochada, né? Mas se você... Uou! apenas mais uma vez. Nossa, ela entrou muito afinada. Oh, se você descer e fizer
Ah, nossa! Vamos ver esse melisma de novo. Oh, se você descer e fizer teus grandes feitos de novo, e como nos tempos passados, mostra teu braço forte, ó grande rei. Que coisa linda! Nossa, que bonito. Ó, tô gostando, hein? E você tá gostando? Comenta aqui, comenta se você tá gostando também. Mostra a essa geração os teus prodígios e os teus sinais. Que grave bonito. Difícil essa música, hein? Vem mais uma vez e faz tudo novo. Vem mais uma vez e agita todo meu. Nossa, até agora uma escolha excelente, assim, super encaixada. Graves, médios, agudos aqui nessa música. Melismas, escolhas interpretativas. Você faz a eternidade se alinhar com Ó, faz eternidade. Bastante nasalidade aqui. o natural. E da terra nossa. Olha como ela veio com aquela nasalidade e aí ela tirou, botou mais espaço, né? Uau! E cresceu. Eu, particularmente, sou do time da nasalidade. Eu gosto. Nasalidade super bem-vinda. Não pode ficar demais. Ali ela usou um pouquinho demais, mas foi uma frasezinha da música, logo ela tirou. Nós que somos pouco amamos, aviva-nos, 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 Senhor. Então é saber usar, é colocar e tirar, é perceber os momentos que faz sentido. Colocar mais nasalidade, colocar mais oralidade, colocar mais potência, colocar mais suavidade. São escolhas. Fere meu coração, uma ferida de fome por ti. Fere meu coração, uma ferida de sede por ti. Ela não tá se ouvindo direito, ou tá alto, tá tentando regular ali. Ensina-me a clamar, a suplicar, até que o Senhor venha. E é super interessante que ela arruma e ela mexe e vai dando um jeito enquanto vai cantando. É aquela coisa, né? Você conserta o pneu do carro enquanto ele anda. Até que o Senhor venha, eu vou clamar. Até que o Senhor venha, eu não vou descansar. Até que o Senhor venha. E ela tá com aquela dificuldadezinha, mas não tá atrapalhando não. Ela tá indo, mandando ver. Eu vou gastar a minha vida diante do teu altar. Ó, um treinadozinho, né? Até que o Senhor venha, eu vou clamar. Até que o Senhor venha, eu não vou descansar. Até que o Senhor venha, eu vou gastar a minha vida. Oh, olha que encaixada essa nota. Eita! Nossa, é muita coisa. É muita informação. Diante do teu altar, até que o
termina suave, né? Termina tranquilo, delicado. Nossa, não tenho o que falar. Pra mim, nota 10. Nossa, muito bom. Até agora foi a minha melhor, foi a minha apresentação preferida. A melhor, na minha opinião. Quero ver a próxima. Temos mais uma. A próxima é... Tchau, gente. O programa. Tô ansioso pela próxima. É a última apresentação da noite. Vamos ver. A próxima candidata é outra propaganda. Eita, YouTube. Jovens Valentina Teixeira. Vamos ver o que a Valentina vai cantar hoje. Entrou bem na música. Look at me now. Will I ever learn? I don't know how. Ela tem um vibrato bem, né? Esse vibradinho não vai. But I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a burning. Hoje ela veio com uma coisa mais musical, né? Mais musical no sentido de musical Broadway, uma coisa mais assim. One more look and I forget everything. Whoa, Mamma Mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma Mia, does it show again? My, just how much I miss you. Yes, I'm broken hearted. Blue since the day we Caraca, que legal. Um pouco diferente do que ela fez na semana passada, né? parted. Why did I ever let you go? Mamma Mia, now I really know. My, I can never let you go. Você tem energia. Deixa eu ver como é que ela vai seguir com a música. Ali no finalzinho. Mamma Mia. Mamma Mia. Legal, e até o final ali ela no personagem. Muito bacana. Vamos ver as notas. Hoje é o Raulzinho que tá no júri. Vamos ver as notas. Cadê as notas? Gente, quero ver as notas. Ah, aqui as notas. Deixa eu pegar todas as notas. As notas da Valentina, Lucas Paiva, deixa eu ver todas. Tararam! Lucas Paiva, 26. Emily Souza, 24. Lizzy, 26,5. Melissa Esteves, 29,5. E a Valentina Teixeira, 28,5. Oh, legal. Legal. Eu gostei do Lucas, achei que ele foi bem. A Melissa, 29,5. Uma ótima nota. A Valentina também foi muito bem. Eu concordo com as notas. Concordo. A Emily foi que tirou uma nota um pouco mais baixa. Ela teve um começo ali um pouco mais difícil. Depois ela recuperou. Então as 3 pessoas que estavam na semana passada vão ser as 3 pessoas que vão continuar essa semana. É isso. As 3 pessoas que vão continuar. E aí, você concorda com as notas? Escreve aqui no comentário, curte, compartilha e teremos mais vídeos de Jovens Talentos. Vocês estão gostando? Eu tô adorando fazer Jovens Talentos.
Muito bacana. Então é isso, curte, compartilha, comenta. E se você quer melhorar a tua voz, entre em contato comigo, vai ter o meu contato aqui na descrição do vídeo. Agenda uma aula experimental, agenda uma avaliação vocal pra gente trabalhar a tua voz e conseguir desenvolver o teu instrumento, certo? Então, entre em contato aqui comigo e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau.